Amores da Erika, tudo bem com vocês? E hoje eu vou ensinar uma receita fácil e deliciosa, que é uma torta mousse de maracujá com bis. Espero muito que vocês gostem da receitinha. Já aproveita para se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações, porque esse mês de dezembro vai ter receitinha todos os dias para vocês, tá bom? Então espero que vocês gostem. Então se você quer aprender, não sai daí e vem comigo. Então receita, você vai precisar de um liquidificador. Comece acrescentando 2 caixas de leite condensado, 2 caixas de creme de leite, 200 ml de suco de maracujá concentrado, 1 polpa da fruta do maracujá. Em seguida, acrescente 2 pacotes de gelatina sem sabor já hidratado. Caso você não souber como hidratar a gelatina, é só seguir as instruções que vem atrás do pacotinho. Agora vamos bater esses ingredientes por 2 minutos até tudo ficar bem homogêneo. E prontinho, batido por 2 minutos, vou retirar aqui do meu liquidificador. Tem uma forma redonda de fundo removível, tá? O legal é que seja de fundo removível para ajudar a desenformar a sua receita. Como vocês sempre me pedem, né, pra tá falando do tamanho, comprei aqui uma trena pra ficar medindo pra vocês, ó. Essa forma, ela tem 22 centímetros de comprimento por 6 de altura, certo? Agora, o que vamos fazer? Vamos precisar de 1,5 caixa de bis, tá? Já retirei toda a embalagem dele aqui e vamos forrar a lateral da nossa forma dessa forma aqui, ó. Essa parte aqui fica pra dentro, tá? E essa parte lisa, ela fica pra fora, porque daí vai ficar mais bonito na hora de desenformar a nossa receita. Então vamos preencher todas as laterais aqui da nossa forma. Eu já medi aqui a quantidade, vai 1,5 caixa certinha de bis, tá? Ainda sobrou alguns que eu vou estar decorando por cima. Enquanto eu vou decorando aqui a nossa forma, já vai deixando aqui nos comentários de que cidade você tá me assistindo. E também deixa o seu nome para que no próximo vídeo eu possa te mandar um vídeo. Então preenchi toda a minha forma, como vocês podem ver. Agora é só acrescentar o nosso creme aqui dentro. Eu não vou forrar o fundo, tá? Porque esse fundo aqui eu vou depois fazer uma caldinha. Não sei se eu faço de maracujá ou faço uma ganache. Na hora eu vejo, tá? Então vamos colocar o nosso creme aqui. Olha como que ele fica super consistente, tá vendo? Deu certinho aqui, ó, a quantidade. Fica super linda e gostosa essa receita. Vale muito a pena vocês fazerem, ainda mais nas festas do fim de ano, né? Tenho certeza que a família de vocês vai amar. Prontinho, agora é só levar na geladeira, não é no congelador, é na parte normal de sua geladeira, por volta de 2 horas ou até firmar bem. Depois eu volto pra estar fazendo a cobertura por cima da nossa receita. E a nossa sobremesa já ficou pronta. Agora vamos desenformar. Vou pegar aqui, ó, o fundo da forma. Tá vendo? É bem fácil. Ó. E vou colocar em um outro prato. Dessa forma aqui. Olha que torta linda que ficou, tá vendo? E pra decorar a nossa receita aqui por cima, eu vou colocar bis, tá bom? Mais uns 2 bis assim, olha, pra ficar mais bonita. Desse jeito, tá vendo? Que maravilhosa. Agora eu vou tirar um pedaço, que eu sei que vocês gostam. Agora vamos tirar o pedaço. Vou cortar aqui com uma faca. E olha só, meus amores, que receitinha maravilhosa. Se vocês preferirem, vocês podem fazer uma ganache e colocar aqui por cima, tá bom? Mas eu acho que não precisa, que ela já ficou maravilhosa assim mesmo. Então olha aqui, receitinha maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado. Deixa a notinha de 0 a 10. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!